Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícia Diversa. Bora falar do Bill. O Bill perde voo e fica em Vitória. Vamos acompanhar aí o vídeo. Pra quem perdeu o voo, você me paga, velho. Eu não vou comer, não. É um sinal pra mim ficar em Vitória. Certeza, é um sinal pra mim ficar em Vitória. E agora, antes de eu ir embora, o sol apareceu, resolveu aparecer. Acho que vou ficar. Vai pegar um pouco desse sol. Não será mais o mesmo sem você. Pegar um pouco desse sol, porque eu fiquei esse tempo todo aqui, não peguei esse sol aqui de Vitória, agora eu vou pegar um pouquinho. Mentira. Vou almoçar, galera. Bom dia! Quer salada? O que você quer? Eu quero salada que eu tô fitness. Olha só como é que guarda tudo aqui no tabletzinho. Você tem que tá atualizado, velho. Escolhe aí, mano. Não sei escolher isso, não, mano. Tá bem atualizado. Será que tem voo pra Goiânia aqui? Procura um voo pra Goiânia aqui. Achei um voo. Salado, você vai de salado? Ai, meu Deus do céu. Que salado que você entende? Como que eu perdi um voo? Eu perdi um voo. O cara é viciado em camarão, nada. Camarãozinho. Eu sou viciado nisso aqui. Viciado. Saladinho. No almoço, porque... Voltei. E aí, pessoal, gostaram? Deixa aí nos comentários. Agora eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal Notícia Diversa, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para toda vez que eu postar vídeos novos, vocês estarem recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.